Uma pergunta que me fazem constantemente nas salas de aulas e aqui também nas redes sociais é se eu tenho o costume de beber álcool e se isso afetaria realmente, ou se é mito, né, na hora de cantar. Bom, na verdade, eu, Cássia, nunca tive o hábito de beber álcool, né? Assim, eu vim de família cristã, então nunca foi uma questão para mim, eu nunca apreciei, de fato, de vez em quando, um drink aqui, ali, em uma festa, em um dia especial, e geralmente em dias que eu não vou cantar. Eu não acho que faça mal algum. Agora, tem pessoas que já têm o hábito de tomar, então o corpo cria um pouco mais de resistência e não afeta tanto. Mas ao longo prazo, sim, isso pode dar uma afetada aqui e ali. Mas aquilo que eu falo em praticamente toda aula, em todo vídeo. E canto é autoconhecimento. Por isso que minhas aulas são tão personalizadas, porque não dá para eu definir uma coisa para todo mundo, não dá para generalizar. Algumas pessoas conseguem mais do que outras e tá tudo bem. Como remédio, tem pessoas que conseguem sobreviver só tomando um chazinho ou não tomando nada, tá com dor de cabeça e espera passar. E outras precisam tomar 500 miligramas, sabe, de dipirona, não sei, algum outro remédio para poder passar mais rápido. Eu acredito que antes de cantar, você tem que evitar qualquer coisa que pode te interferir. Então, por exemplo, chocolate. Eu amo chocolate. Eu como quase todo dia, nem que seja um tablete. Mas às vezes antes de dormir, sabe? Só para dar uma energia. Então, antes de malhar, alguma chocolate amargo, no caso. É igual dieta, gente. Para algumas pessoas funciona a dieta da sopa, outras o jejum intermitente. Enfim. Então, eu consigo comer, consumir e não me faz mal. Porém, de fato, ele dá mais muco. Passou a Páscoa, eu vi muitas fonoaudiólogas comentarem sobre isso, muitos professores, se poderiam comer antes de cantar. De fato, para algumas pessoas vai aumentar consideravelmente. Então, sim, você pode continuar comendo, mas antes de cantar, é melhor você dar preferência para uma maçã, né, que vai ser adstringente, vai limpar, de fato, né? Preferir só beber água em temperatura ambiente, né? Enfim. Então, se tem uma pimenta, eu funciono super bem, mas algumas pessoas dá queimação, dá azia. O álcool vai ser a mesma coisa. O café pode ser que gere em você algum efeito ruim. Então, se você puder dar preferência para outro tipo de alimentação que não vai interferir, mesmo que às vezes só pela sua cabeça, é melhor você respeitar, pelo menos antes. Aí depois você comemora com uma barra de chocolate ou brinda com seus amigos o sucesso que foi a sua voz. A melhor audição da minha vida. Cara, faz tempo que eu tô querendo contar essa história. Quem me conhece já sabe, né, de tudo isso, mas eu queria muito falar porque cada produção trabalha de uma forma, mas de fato essa foi a que mais me surpreendeu e eu vou te contar os pontos do porquê. Primeiro de tudo, durou apenas um dia. Então não foi igual outras audições que eu fiz, que demorou, por exemplo, 8 meses, sabe? De idas e vindas para outras cidades e cada vez que eu ia, às vezes até precisava cantar as mesmas coisas ou até chegava lá pedir um outro personagem. E dessa vez não, foi muito prático. Sabe qual foi? Gabriela, do João Falcão. E por incrível que pareça, eu não passei. Nem por isso que eu vou falar mal do projeto, pelo contrário, eu assisti e foi muito lindo, uma das melhores fotografias que eu vi até agora no mercado do teatro musical brasileiro. Mas, gente, o que mais me surpreendeu era, primeiro, que o João Falcão, ele não queria uma nova Sônia Braga. Eu já achei isso muito interessante, então ele não queria uma cópia de ninguém. E ele é um cara que sabe trabalhar Mais, elenco, né? né? Então ele Então. escolheu 50 Tons de Canela. Então todas as mulheres que foram fazer teste foram para fazer a Gabriela. Claro que a gente sabia que muitas delas não iam estar de fato trabalhando para esse personagem. Mas para efeito de audição, eu achei isso genial. Primeiro, o texto era de livre escolha, um monólogo, só que a partir de algum fragmento do livro. Eu amei quando eu recebi isso, porque forçou as pessoas a lerem o livro. Porque também falo muito isso para os meus alunos. Não façam teste para um projeto que você desconhece por completo. Eu sei que algumas coisas a gente tem um pouco de dificuldade de achar material para se preparar. Mas não é o caso de Gabriela. É muito fácil achar várias versões desse livro. Tem como você ver a novela na internet. Talvez tenha que pagar alguma coisa extra, mas é possível, né? E todo mundo conhece a história. Mas então forçou as pessoas a lerem o livro, que muita gente chega sem saber absolutamente nada. Não sabe da história, não sabe do background das pessoas que estão na banca, às vezes não sabe nem quem é a banca, só se inscreve para qualquer coisa porque quer fazer a audição de qualquer maneira. Eu, particularmente, não gosto de fazer nada de que eu não conheça. Eu fiz em termos de como se fosse uma oração, uma reza, já que a cidade que se passa a história era uma cidade muito religiosa, então achei que seria legal eu fazer como se fosse, estivesse recitando uma oração. Peguei um personagem citando os filhos dela, citando a história daquela personagem. Então me ajoelhei e fora que eu poderia criar na hora caso eu não lembrasse de alguma parte do texto que eu pudesse, sei lá, gente, na hora do nervosismo a gente pode esquecer alguma coisa, eles não iam nem ter como saber se estava errado ou não, então eu consegui improvisar. Segundo, a parte de coreografias, não precisou decorar nada, eles simplesmente apertaram play, não sei se para outras pessoas eles colocaram músicas diferentes ou mais de uma música, mas simplesmente pediu para se movimentar, o que eu também achei genial, porque muita gente
tem muito mais currículo no canto ou currículo no teatro e não tem tanto na dança, então não conseguiria pegar uma coreografia tão rápido. Mas dentro do processo, no dia a dia, estudando, relembrando, filmando, chegando em casa, né, batendo tudo bonitinho, a pessoa dá conta e até consegue colocar a sua própria expressão, a sua própria identidade nessa coreografia. Conseguir dar um bom início, um meio, um fim, usar várias alturas, mostrar um pouco de versatilidade naquela coreografia. E por fim, a música, que também era de livre escolha, apesar deles sugerirem algumas músicas, porque eram... O espetáculo inteiro foi cantado com músicas populares do Brasil. Então, tipo, tinha Marisa Monte, uma das músicas, se eu não me engano, era a música que apresentava a Gabriela na cena, era Vilarejo da Marisa Monte. Então, como eu sabia que eles iam querer música popular, eu cantei uma música com uma voz mais leve, não rasguei minha voz, eu acho que isso foi muito legal. E em pouco tempo eles deram resultado para as pessoas, que também isso faz muita diferença. Não deixar o ator esperando, que tem muita gente que faz teste e só fica sabendo que não passou quando vê o elenco escolhido já ensaiando, né? Então, definitivamente, foi uma das melhores experiências da minha vida. Eu sou rainha de inventar, de fazer adaptações dos meus exercícios vocais, usar o que eu tenho em casa ou pequenos acessórios, coisas que a gente usa no dia a dia para fazer treinamentos com os meus alunos. Porque às vezes acessórios de canto ou que a fono passa, mesmo que seja aparentemente simples ou de materiais que parecem baratos, costumam ser caros. Então quando a gente vai comprar para todo mundo, se for um grupo muito grande, acaba encarecendo, né? Mas uma das coisas que eu tenho usado muito aqui é isso aqui, ó. Eu acho que no Brasil, se tem, eu não conheço. Ele é uma máscara para os olhos. Ó, vou até abrir um aqui. Essa caixa aqui vem vários desses individuais. Você pode comprar na farmácia também individual ou uma caixa um pouquinho menor. Tem de vários aromas e são cheirinhos bem levinhos. Eu sou fiorenta. Hoje, por incrível que pareça, tá ensolarado. Mas pra mim, como brasileira, ainda não é tão quente assim. Tô aproveitando pra poder pegar uma vitamina D agora, né? Fazer um pouquinho de fotossíntese. Mas o normal aqui, assim, nessa época do ano que eu estou aqui na Ásia, é um pouco mais frio, como ontem tava mais frio, esses dias tava bem chuvoso. Na faculdade, principalmente as cantoras de vozes mais agudas, era muito comum elas usarem cachecol mesmo em pleno Rio de Janeiro. E essa máscara aqui, eu até já fiz uma review no meu Instagram falando dela pros olhos mesmo, que é o que é preciso, que é pra relaxamento e tal, dar uma desinchadinha, geralmente as pessoas usam antes de dormir. Mas aí eu vi que ele esquentava, esse aqui é quente, não é frio, tá? Eu vi que ele esquentava uma temperatura muito agradável e ele dura mais ou menos 20 minutos, meia hora, às vezes até um pouco mais se o ambiente estiver mais quente. Então eu acomodo ele aqui no meu pescoço e amarro onde seria para as orelhas. Ei, tô gaguejando pra caramba. Amarro onde seria para as orelhas, aqui atrás. E deixo agir continuamente, o aroma vai continuar, vai relaxar. Então ele é benéfico para duas coisas, tanto para dar aquela aquecidinha no corpo de fora para dentro e também para dar aquela aliviada nas tensões e tal. Geralmente no fim, eu dou isso aqui no início das aulas e no fim eu dou uma massageada nos ombros, no pescoço, às vezes dou uma apertada aqui, essa parte aqui é onde tende a ficar muito tensionada, principalmente depois de muito cantar, e muita gente às vezes não sabe usar a sua dicção e exagera muito, ou então prende demais. Então isso aqui costuma ficar muito dolorido. É um método simples, não é uma coisa cara, é super confortável, não vai ser aquela coisa super desconfortável como um cachecol. E se caso tiver um frio demais, isso aqui é um extra pra você colocar embaixo do cachecol também. Eu achei melhor do que usar, por exemplo, o hand warmer, sabe aquele hot packet que eu uso muito também durante o frio, porque ele não, eu não posso colocar diretamente na pele, não é recomendável, né? A maioria dele a gente usa dentro dos bolsos dos nossos casacos ou na mão, só que com uma luva, e esse aqui ele foi feito pra ser colocado na pele do rosto, que é mais sensível, então aqui não vai ser problema nenhum. Então tá aí uma dica se você quiser experimentar, eu achei bem confortável. Eu gosto de usar chás, né, tudo que é mais quentinho, pra poder associar o meu aquecimento, então isso aqui dura o tempo exato do meu aquecimento. Às vezes eu faço aquecimentos bem mais rápidos e mais leves ainda, principalmente se for como um show como esse, que eu uso, que eu canto todo dia a mesma coisa, então a voz aquece muito mais rápido do que eu for fazer uma apresentação de um repertório muito diferente, uma coisa que eu não uso todos os dias. E aí, me conta aí uma dica, uma tática que você costuma fazer antes de cantar.